Ah, boa noite, pessoal. Consegue me ouvir? Bem? Sim. Baixo? Está Raul, tá um baixo? pouco baixo. Alô, alô, estão me ouvindo agora? Melhor, mesma coisa, pior? Melhorou? Cadê minha câmera aqui? Diana, Natália, enfim, não sei quem é que está organizando, mas. Quando vocês quiserem que a gente comece, só avisar. Pode iniciar, Raul. Eu vou compartilhar aqui de novo, tá certo? O slide, né? Você já tá. Não é isso? É, eu já vou compartilhar aqui. Aí quando eu começar a compartilhar, eu não vou te. É, não vou conseguir falar mais, tá certo? Beleza, tranquilo. Está aparecendo para vocês? Eu acho que deu certo. Alguém? Deu certo, né? Pronto, deu certo, deu certo. Então, ok. Boa noite a todos e todas. É um prazer estar mais uma vez participando aí da Semana do Direito e aqui em nome do EPP, o nosso Núcleo de Estudos em Processo Penal da UFC. Esse ano o EPP ficou um pouco mais parado, não teve muitas atividades públicas, talvez alguns tenham ainda não conheço, ou tenham sentido a falta, mas a gente fica feliz em poder estar trazendo aqui esse tema tão importante, né? Toquei com o Jontas, que vai falar, inclusive, primeiro que eu, sobre os tópicos em si. E a gente queria trazer para vocês, ainda que dessa maneira virtual, que é sempre um pouco menos engajadora, digamos assim, não consigo nem ver a reação de vocês, etc. Mas é um tema importantíssimo que foi definido hoje, esse ano, perdão, no STF. Ainda tem polêmicas a serem melhor debatidas, inclusive sobre um dos temas que está aqui, o acordo de não persecução penal, né, o ANPP, mas o STF já decidiu sobre a maior parte das discordâncias ou inseguranças que haviam sobre os principais pontos aí da Lei 13.964 de 2019, que é a chamada lei do pacote anticrime, né? Foi ali idealizada ainda quando o hoje senador Moro estava no Ministério da Justiça. Então, tivemos de lá para cá vários questionamentos, só esse ano que o STF foi julgar, e talvez o tema mais conhecido de todos esses que foram enfrentados, e parte deles estamos trazendo aqui, é o juiz de garantias, que o nosso amigo Jonatas vai abordar já de imediato, que ele vai até ter que sair mais cedo, que ele tem um compromisso. Ok? Então eu passo a agradecer mais uma vez a atenção de todos, eu passo a palavra aí para o Jones. Olá pessoal, tudo bem? Boa noite. Todos me escutam bem? Sim. Perfeito. Pois nós vamos começar aqui o nosso mini curso sobre a lei anticrime. E pessoal, eu vou começar sendo um pouco chato, né? Porque muitas pessoas chamam essa lei, a Lei 13.964 de 2019, de pacote anticrime, certo? Isso é a técnica. Você não pode chamar uma lei de pacote, é uma lei. Trata-se de uma lei que se denominou pacote anticrime, certo? E esta lei, apesar de ter este nome, pacote anticrime, ela é uma lei
extremamente controversa em vários pontos. Por quê? Porque é uma lei que não tem uma política criminal uniforme. Em alguns assuntos, houve um avanço civilizatório muito forte, sobretudo no campo do processo penal, e em outros assuntos, houve uma guinada punitivista muito forte, promovida por essa lei. Então, você vê que o legislador brasileiro, ele não se decide, né? Ao mesmo tempo que ele estabelece o juiz das garantias, que é uma das maiores conquistas civilizatórias, desde que o CPP ele foi promulgado em 1940, ao mesmo tempo que ele faz isso, ele estabelece novos patamares para a progressão de regime incompatíveis com as tendências mais modernas que existem no mundo, né? Um punitivismo muito grande, por exemplo, no campo da execução penal. No campo do direito penal material, houve um aumento da pena de vários crimes, né? Então você percebe que não há aí uma uniformidade. É uma política criminal extremamente desorganizada e caótica, como é a política criminal do legislador brasileiro. A gente percebe que, ao mesmo tempo que o legislador ele acompanha certas tendências que nós temos, como, por exemplo, a justiça penal negociada, que também foi estabelecida na lei anticrime, ele também adere àquilo que nós chamamos, dentro da criminologia, de populismo penal. Ou seja, você tem uma série de pessoas, certo, que, através do seu senso comum, dizem que o direito penal precisa ficar mais rigoroso. E isso dá voto, e por dar voto, os parlamentares eles acabam adotando esse tipo de política criminal, ainda que seja uma política criminal que se mostrou absolutamente inócua, certo? Absolutamente inócua. Não serviu de porcaria nenhuma. Todos os aumentos de pena que nós tivemos nesses últimos anos, o nível da criminalidade não diminuiu, porque a criminologia já nos ensinou que você não combate crime com direito penal, você combate crime de outras maneiras. O direito penal é uma forma de nós enxugarmos o gelo. O crime, ele só é combatido efetivamente através de avanços em direitos fundamentais, através de melhor distribuição de renda, através de uma melhor organização social. Mas, enfim, esses temas, eles não são tão pertinentes ao que nós vamos tratar hoje, né? Nós vamos tratar dos aspectos, principalmente aspectos processuais da lei anticrime e as novidades legislativas que nós tivemos à luz dos julgados mais recentes do Supremo Tribunal Federal nas ADIs que tinham por objeto o pacote anticrime, certo? Então, feita essa breve contextualização do espírito da lei, né, que é um espírito da lei extremamente distópico, vamos nos concentrar agora no tema do juiz das garantias, que certamente foi a alteração mais polêmica quando saiu da lei anticrime e, com certeza, a alteração mais importante que nós tivemos em sede de imparcialidade em toda a história do nosso processo penal brasileiro, certo? O juiz das garantias, ele foi promulgado, foi junto com o resto da lei anticrime, ainda no ano de 2019, no final do ano de 2019. Contudo, a partir do momento em que a lei ela foi promulgada, a Associação Nacional dos Magistrados do Brasil ajuizou uma ADI impugnando esta lei, dizendo que esta lei era inconstitucional, e essa ADI ela foi distribuída para o, à época, presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro Luiz Fux, e ele concedeu uma medida liminar para afastar a eficácia da lei anticrime até o seu julgamento pelo plenário. E o ministro Luiz Fux, enquanto presidente do Supremo Tribunal Federal, ele segurou a pauta do juiz das garantias, junto com esses outros temas que nós vamos tratar, por aproximadamente 3 anos. Então você percebe, gente, que é algo extremamente absurdo, certo? Uma lei aprovada pelo Congresso Nacional teve a sua eficácia suspensa pelo voto de uma única pessoa, que não tem legitimidade democrática para isso, durante o período de 3 anos. Então, isso é um absurdo jurídico sem precedentes na história de país que tem um Estado democrático de direito efetivo, certo? Isso é sem precedentes. Isso é simplesmente absurdo e merece todas as críticas do mundo, certo? Mas, felizmente, isso foi julgado neste ano, recentemente, há alguns meses. E o juiz das garantias, ele foi julgado como constitucional, certo? Então, feita esse registro histórico da lei em si, vamos tratar do nosso objeto, o juiz das garantias. Primeiro, eu vou explicar o que é e a relevância do juiz das garantias.
Depois eu vou explicar os argumentos elencados pela Associação dos Magistrados para defender a inconstitucionalidade do juiz das garantias. E, em seguida, eu vou dizer o que decidiu o Supremo Tribunal Federal. Então vamos lá. Para falar de juiz das garantias, nós temos que entender de maneira ampla como funciona a persecução penal no Brasil. Quando uma infração penal é cometida, a persecução da pessoa que cometeu este crime se dá em duas fases. Nós temos, de antemão, uma fase pré-processual de investigação preliminar. E, em seguida, após o oferecimento da denúncia pelo titular da ação penal, nós temos uma segunda fase, uma fase processual propriamente dita. Mas por que nós temos duas fases? Por um motivo muito simples. Em primeiro lugar, porque o processo penal, gente, diferente de outras espécies de processo, por si só já é um grave constrangimento para as pessoas. O processo penal, só o fato de você estar sendo réu em um processo penal, já é quase uma pena, porque é um processo que é sempre estigmatizante. É um processo que sempre afeta a honra objetiva e subjetiva das pessoas. Por este motivo, é necessário que haja um filtro contra acusações temerárias. E este filtro é um inquérito policial. Um inquérito policial ou outra modalidade de investigação preliminar. Então, o primeiro motivo que nós temos para dividir o processo em duas fases é esse, para que haja um filtro, para que as denúncias elas não sejam ofertadas e recebidas arbitrariamente, para que a pessoa que esteja sendo acusada, ela tenha um mínimo de prova de autoria e um mínimo de prova de materialidade. Aliás, perdão, um mínimo de indícios de autoria e um mínimo de prova de materialidade, para que aquela acusação ela também não seja uma acusação só da cabeça do acusador. Por isso nós temos essa fase pré-processual. E obviamente, quem comete crimes não vai cometer este crime, né? Pelo menos não é a regra, de uma maneira explícita. Quem comete crime sempre, né, via de regra, vai cometer na clandestinidade. Então é necessário que haja uma investigação preliminar, até mesmo para descobrir efetivamente o que ocorreu e quem é o possível responsável. Por isso nós temos esta fase pré-processual. E nós temos em seguida, depois que é apurada a autoria e a materialidade deste possível delito, a fase processual propriamente dita. O que vai separar uma coisa da outra é aquilo que em processo penal nós denominamos de justa causa. É necessário que haja justa causa para que o processo penal propriamente dito seja iniciado. Então, o inquérito, a investigação preliminar, tem como objetivo apurar se há ou se não há essa justa causa. Esta é a investigação preliminar, certo? E essa investigação preliminar, ela vai produzir alguns elementos, sempre produz elementos de cognição, elementos que vão permitir que nós tenhamos conhecimento sobre o fato e sobre quem praticou o fato. Estes elementos de cognição, na fase pré-processual, eles são aquilo que nós denominamos de indícios, né? Nós chamamos de elementos indiciários. Estes elementos de cognição, eles vão fundamentar esta justa causa e, ao mesmo tempo, vão fazer com que as partes elas possam, durante o processo, produzir sua prova com base naquilo também que foi produzido na fase pré-processual. Então, alguém que é ouvido como testemunha na fase de inquérito policial pode ser arrolada como testemunha na fase processual propriamente dita. Então, o inquérito ele também vai servir para isso. Esses elementos indiciários, a gente vai ver depois, eles não vão servir para embasar uma condenação sozinhos, porém, eles vão servir como indícios para que seja definida a justa causa e para que, na fase processual, as partes possam dispor dessas fontes de prova para pedir, requerer ao juiz a produção de prova. Prova testemunhal, prova documental, enfim, várias modalidades de prova. Então, nós estamos aqui vendo um panorama geral, certo? Um panorama geral do processo penal brasileiro. E onde raios entra este tal juiz das garantias nisso tudo, certo? Gente, durante esta fase preliminar,
Durante esta fase de investigação preliminar, como eu falei, são produzidos alguns indícios, certo? São produzidos alguns indícios. Mas, excepcionalmente, pode ser produzida prova durante a fase pré-processual. É possível, certo? Por quê? Porque aquilo que pode ser reproduzido em juízo, aquilo que foi feito na investigação preliminar, que não é prova, certo? Que não pode ser valorado pelo juiz, pode virar prova, se não for possível, que se repita em juízo. São aquelas provas que nós chamamos de provas irrepetíveis, provas cautelares, provas que podem ser produzidas tão somente uma vez, sabe? O juiz das garantias, ele entra justamente nesse contexto. No contexto destas provas que têm que ser produzidas na fase de investigação preliminar. E também entra em relação às medidas, às demais medidas cautelares que têm que ser produzidas na fase de investigação preliminar. Por quê? Porque todas essas medidas, durante a fase de investigação preliminar, todas elas, por afetarem direitos fundamentais da pessoa que está sendo investigada, vão depender de prévia autorização judicial. Vou dar um exemplo aqui para vocês, certo? E se vocês tiverem qualquer dúvida, gente, não fiquem calados, podem ligar o microfone e perguntar, certo? Fulaninho cometeu possivelmente um crime, certo? Cometeu um crime. Não se sabe ainda, certo? Se este crime efetivamente ocorreu ou se Fulaninho efetivamente é o culpado. O que é que o Estado faz para resolver esta situação? Instaura uma investigação preliminar, a primeira fase do processo penal. Para quê? Para que Fulaninho não seja denunciado arbitrariamente, para que exista minimamente indícios de autoria e prova da materialidade, para que se saiba o que ocorreu, o que Fulaninho fez e se o Fulaninho fez mesmo. Então, esta é a primeira fase, o filtro. O filtro contra processos penais ilegais. Durante esta primeira fase, via de regra, vão ser produzidos elementos indiciários, que são elementos que não são prova. Por que não são prova? Porque não podem ser valorados pelo juiz. O juiz não vai poder valorar estes elementos. Eles vão ter uma única utilidade, averiguar se fulaninho pode ser processado ou não. A regra é essa. E estes elementos indiciários, por não serem provas, via de regra, não vão depender de autorização judicial. Eles podem ser feitos pelo próprio delegado. Por exemplo, as diligências previstas no artigo 10 do Código de Processo Penal. As diligências que estão lá previstas do referentes ao exame de corpo de delito. São diligências que o delegado vai fazer de praxe, sem pedir de autorização ao juiz. Então, como ele não produz provas, via de regra, durante esta fase de investigação, o juiz, ele pode, aliás, o delegado, ele pode conduzir a investigação, como bem entender, sem pedir nada ao juiz, sem requerer nada ao juiz. Contudo, existem algumas situações especiais em que será necessário produzir uma prova nessa fase de investigação preliminar. Por quê? Porque se não for produzida nesta fase de investigação preliminar, não vai poder ser produzida nunca. A única oportunidade que o Estado tem de produzir aquela prova é ali, sabe? É aquilo que nós chamamos de prova antecipada, prova irrepetível ou prova cautelar. São três modalidades de prova que têm que ser produzidas com urgência. São provas que vão ser aquilo que, em uma teoria geral das cautelares, nós chamamos de medidas cautelares processuais. Então, está lá o delegado conduzindo um inquérito contra o fulaninho. Ele está progredindo no inquérito. E ele constata, por exemplo, que para ele saber se o fulaninho cometeu o crime ou não, será necessário uma interceptação telefônica. Veja. A interceptação telefônica é um caso extremamente especial dentro de um inquérito. Por quê? Porque se eu não produzir a interceptação telefônica com urgência, eu vou perder a oportunidade de produzi-la para sempre. Então, é necessário que o juiz ele autorize essa interceptação telefônica. E por que depende de autorização judicial? Porque é algo que vai afetar direitos fundamentais daquela pessoa que está sendo investigada. Veja, se o Raul ele é alvo de uma interceptação telefônica, toda a intimidade do Raul vai estar à disposição do Estado. Ele cometendo crimes ou não? Então, o delegado, o policial que está lá ouvindo as conversas do Raul, ele vai saber tudo o que acontece na vida do Raul. É algo muito invasivo,
é algo que vai afetar os direitos fundamentais da pessoa que está sendo investigada de maneira muito significativa. E por conta disso, depende de autorização judicial. E mais, existem outras situações em que você vai ter medidas igualmente invasivas e necessárias que vão depender de autorização judicial. Por exemplo, as prisões. A prisão preventiva, a prisão temporária, prisões cautelares. Elas dependem da autorização judicial porque elas vão invadir um direito fundamental muito sensível das pessoas, a liberdade. Gente, quando a gente fala de liberdade, muitas vezes as pessoas não têm noção do quão sério é isso, sabe? Porque um segundo que a pessoa fica presa indevidamente, jamais será restituído. Não existe indenização do Estado que compense uma prisão injusta. Então, nós estamos falando de algo extremamente invasivo e algo extremamente sério. Nós estamos falando da liberdade de ir e vir das pessoas, um direito fundamental extremamente importante, um direito fundamental que é uma condição para que ela exerça outros direitos fundamentais. Então, isso também vai depender de autorização judicial, ainda que nós estejamos em uma fase pré-processual, ainda que não exista um processo penal propriamente dito. Então, dentro desse contexto, nós temos a inserção do juiz das garantias dentro do processo penal brasileiro. Como era antes da nova legislação a respeito do juiz das garantias? Quando o inquérito ele era iniciado, o Ministério Público, como é de sua competência, ficava responsável por acompanhar este inquérito policial, enquanto fiscalizador da atividade da polícia. Então, a polícia investigava, fazia todas as coisas, e quando o prazo acabava, o prazo do inquérito, ela requeria mais prazo, o Ministério Público concedia, e assim por diante. Mas se fosse necessário realizar alguma diligência ou alguma medida que dependesse de autorização judicial, o delegado representava e um juiz era designado para decidir. E este juiz ficava prevento para decidir todas as medidas cautelares incidentais que fossem necessárias durante o inquérito policial, durante a fase pré-processual, durante a investigação preliminar. Então, era necessária uma prisão preventiva. Este juiz ele decidia pela primeira vez, depois ele ficava prevento. Aí, se fosse necessário uma quebra de sigilo fiscal, este juiz que estava prevento, ele continuava decidindo. E ele decidia todos estes incidentes processuais no campo do inquérito. Ele ficava decidindo. E ao final do inquérito, certo, gente? O Ministério Público ia decidir, ia formar sua opinião delitiva sobre a imputação e ia decidir se ofertava a denúncia ou não. E eis o grande problema. Quando o Ministério Público ofertava a denúncia, aquele mesmo juiz que havia decidido sobre todas essas coisas durante a fase de investigação preliminar, ia ser o juiz que ia acompanhar o processo até a sentença de primeiro grau. Gente, essa conjectura, à luz do que há de mais avançado no direito internacional, era algo extremamente criticável. Extremamente criticável. Por quê? Porque formava aquilo que Jacinto Nelson Miranda Coutinho chama de quadro mental paranoico do julgador. Quadro mental paranoico do julgador. O que é que acontecia? Veja, quando você começa a decidir por uma série de medidas cautelares durante o inquérito policial, você forma uma opinião sobre o que ocorreu. Obviamente que você vai fazer, vai formar. Se você está lá decidindo que aquela pessoa deve ser presa em razão do inquérito policial, se você está decidindo que aquela pessoa ela deve responder em razão do inquérito policial, uma interceptação telefônica, uma quebra de sigilo, isso tudo vai fazer com que eu forme pré-julgamentos sobre aquela pessoa. Veja, gente, todas essas medidas cautelares, elas já vão ter como requisito para que elas sejam deferidas ou não, indício de autoria e de materialidade. Então, o juiz antecipadamente está dizendo que já acredita que há autoria e materialidade antes do fim do inquérito policial. Isso vai afetar a sua psique. Este juiz que está decidindo sobre todas essas coisas, ele vai formar aquilo que na hermenêutica nós chamamos de pré-juízo. Ele vai pré-julgar aquela pessoa e ele vai formar uma tese acusatória na sua cabeça. Porque se eu já mandei prender,
Se eu já mandei quebrar o sigilo, se eu já mandei fazer tudo no mundo, eu não acredito que aquela pessoa é inocente. Eu não vou acreditar que aquela pessoa é inocente, é do ser humano. E veja, isso não é mau-caratismo do juiz, não, gente. Isso é o modo como a nossa mente funciona. Aquilo que a psicologia vai chamar de dissonância cognitiva. Você está sendo exposto a uma única versão da história, a versão da acusação. Você fica sendo exposto a essa versão da acusação por repetidas vezes. E depois, magicamente, você tem que virar a chave quando começa o processo e pensar que aquela pessoa é presumidamente inocente. Não é assim que a banda toca. Não é assim que a banda toca. É impossível que o juiz ele presuma a inocência diante de um cenário em que ele já decidiu sobre todas essas coisas. É absolutamente impossível, ele começa a ficar paranoico. Então, este juiz, ele já forma na sua cabeça uma sentença de culpa. E durante o processo, este juiz só vai buscar confirmar aquilo que ele já acredita. Ele só vai buscar hipóteses que confirmem a tese que ele criou em sua cabeça por estar seguindo, por estar sendo exposto à versão da acusação. É um quadro verdadeiramente paranoico. É uma grande dissonância cognitiva. Esse juiz, ele não vai se contradizer. Ele não vai dizer, lá no inquérito, que acredita que existe indício de autoria e materialidade, durante o processo, simplesmente ignorar isso. Então, este era o grande problema que nós tínhamos na conjectura anterior. E tudo isso, gente, que eu estou falando, já foi reconhecido há muito tempo, por exemplo, pelo Tribunal Europeu de Direitos Humanos. Isso aí já existem vários precedentes exatamente nesse sentido. No sentido de que esta configuração de processo penal é prejudicial ao réu, porque este réu já estará sendo pré-julgado e o juiz, ele vai só confirmar. Isso fica ainda pior à luz do nosso Código de Processo Penal, porque nós temos um Código de Processo Penal, gente, manifestamente fascista, e eu não estou brincando, literalmente. O Código de Processo Penal teve por inspiração o Código Rocco, que é o código que Mussolini estabeleceu na Itália, na época do fascismo. Se vocês forem ler a exposição de motivos do Código de Processo Penal, ela diz: o objetivo deste código é punir os delinquentes de todas as espécies. É um código fascista. E, por ser um código fascista, além de fazer esta configuração, ele vai dar ao juiz poderes instrutórios. Ele vai permitir que o juiz seja um verdadeiro inquisitor, que o juiz ele ordene a produção de provas. Então, você tinha um cenário em que um juiz, ele já formava um pré-julgamento e ele ainda tinha à sua mão, à sua disposição, meios de ser verdadeiramente um inquisitor, meios de verdadeiramente, certo? Atuar como juiz e acusador ao mesmo tempo. Então, réu, gente, aí não existe indúbio pro réu. Aí existe um indúbio pau no réu, certo? Na dúvida, meu amigo, o réu vai se lascar. Diante deste cenário, nós temos agora a nova conjectura do juiz das garantias. E como é que funciona? Durante a persecução penal, durante as duas fases da persecução penal, nós vamos ter agora dois juízes. Um juiz que vai atuar durante a fase pré-processual e outro juiz que vai atuar durante a fase processual. Aquilo que era uma causa de prevenção, decidir os incidentes no inquérito, agora virou uma causa de impedimento. Veja. Se antes o juiz era prevento por decidir uma prisão cautelar, uma quebra de sigilo fiscal, uma quebra de sigilo bancário, uma interceptação telefônica, se antes ele ficava prevento por causa disso, agora ele está impedido. Se ele decidir, ele não pode ser o juiz que vai julgar o processo. E esse é o grande pulo do gato para driblar esta situação em que nós tínhamos um juiz formando pré-julgamento. Então é uma ideia bem simples. Um juiz. Ele vai começar a decidir por essas medidas cautelares, vai receber a denúncia, e ao receber a denúncia, você vai ter um segundo juiz que vai conduzir a instrução e vai sentenciar. E além disso, nós temos uma nova situação em que o um inquérito policial, que antes acompanhava a denúncia, certo? Acompanhava a denúncia, porque fundamentava a denúncia com justa causa, não mais vai o fazê-lo. O inquérito policial, ele vai ficar guardado nos arquivos do fórum e vai ficar disponível às partes para que as partes querendo disponham sobre ele. Então, o um inquérito policial que antes estava lá às vistas do juiz, que já era o juiz que tinha acompanhado toda a produção desse inquérito, não mais ficará. O inquérito ficará disponível para que as partes selecionem aquilo que é relevante para juntar e decidam quais daquelas fontes de prova descobertas pela polícia elas vão mandar produzir.
Então, esta é a nova conjectura do juiz das garantias, certo? Então, feita esta primeira parte, que nós explicamos o que é e sua importância, que garante a imparcialidade do julgador. E, gente, a imparcialidade do julgador que eu estou falando aqui não é uma imparcialidade subjetiva, certo? Muito cuidado com isso. Muitas vezes as pessoas acham que o juiz, ele é um juiz completamente isento e neutro, ideologicamente neutro, ideologicamente isento. Isto é impossível, certo? Ninguém é absolutamente neutro, ninguém é absolutamente isento, certo? Agora, a imparcialidade que nós concebemos hoje é uma imparcialidade objetiva. É um juiz que está objetivamente longe da atividade das partes. É um juiz que se exime de ter compromissos com a acusação ou com a defesa. É um juiz que tem aparência de imparcialidade. É um juiz que está longe, certo? Longe, distante da atividade probatória. Ele é um espectador. Ele é meramente um espectador que averigua aquilo que está sendo feito pelas partes. Agora, claro, muito cuidado. Nós temos que analisar também as posições da doutrina, né? Sobre essa questão do papel do juiz, nós temos, obviamente, doutrinas que entendem que o juiz ele ainda pode ter certa atividade probatória, por exemplo. Nós temos isso no professor Badaró, no próprio professor Sérgio. O professor Badaró, ele entende que o juiz ele não pode ser investigador, mas se já existe uma fonte de prova dentro do processo, ele pode mandar produzi-lo. Ele entende que isso é legítimo, que isso não comprometeria sua imparcialidade. Mas nós temos, claro, esta corrente que eu apresentei aqui, que o juiz ele tem que estar absolutamente distante em todos os sentidos, que ele não pode produzir prova em nenhuma hipótese, que ele não pode mandar produzir prova em nenhuma hipótese, certo? Então, aí nós temos a conjectura do juiz das garantias, enquanto garantidor dessa imparcialidade objetiva. Um juiz que está objetivamente longe da atividade das partes e longe de comprometimento com uma versão ou com outra. Um juiz que não está dissonante cognitivamente falando, que não vai formar nenhum pré-julgamento, que não vai formar nenhuma pressuposição sobre a culpa do réu. Por quê? Porque ele não teve contato com nenhuma versão das histórias. Ele está entrando aí limpo na sua consciência. Ele não vai estar nem comprometido com a acusação, nem com a defesa, e vai poder julgar de uma maneira muito mais eficiente na perspectiva da justiça, certo? Então, este é o juiz das garantias e sua importância. Agora, por que raios? Quais eram os argumentos apresentados pela Associação dos Magistrados para arguir a inconstitucionalidade do juiz das garantias? Nós tínhamos, gente, dois argumentos principais. O primeiro argumento era um argumento, aliás, os dois argumentos, na verdade, são argumentos de inconstitucionalidade formal, certo? Dois argumentos de inconstitucionalidade formal. E agora nós vamos sair do direito penal e vamos entrar no campo do direito constitucional, certo? A Associação dos Magistrados, primeiramente, alegou que ao editar esta norma, o Congresso Nacional adentrou naquilo que é de competência dos Estados, violando dessa forma o Pacto Federativo. Por quê? Porque a Associação dos Magistrados entendeu, certo, que esta matéria do juiz das garantias não era matéria de competência, mas era matéria de organização judiciária. Por quê? Porque, segundo eles, o que estava sendo feito ali era uma maneira de organizar o judiciário. E isso estaria invadindo a competência que é do Estado. Na própria pessoa do Tribunal de Justiça, porque o Tribunal de Justiça é quem vai mandar à Assembleia Legislativa esse projeto de lei. Os próprios Tribunais de Justiça, eles vão ter autonomia para se auto-organizarem, certo? É uma das características do Poder Judiciário, ele é autônomo em relação aos demais. Porque se isso fosse de matéria do Legislativo propriamente dito, você teria aí uma intervenção. Então, o primeiro argumento era este. E o segundo argumento era um argumento também formal, mais relacionada à questão orçamentária. A Associação dos Magistrados alegou que o juiz das garantias estava criando uma nova despesa sem dizer, sem expressar qual era a receita que iria cobrir esta despesa, violando, por conseguinte, a emenda constitucional da responsabilidade fiscal. Então, estes eram os dois principais argumentos arguídos, certo? Porque, assim, gente, no mérito, nem tem muito o que falar, nem tem muito o que falar, não há de se falar em constitucionalidade em relação a tudo isso que eu explanei para vocês. A importância do juiz das garantias é evidente, certo? É evidente. E ainda que você não concorde que seja a melhor opção, obviamente é uma opção legítima, certo? É uma opção legítima. Está dentro daquilo que a Constituição possibilita como maneira de organizar a competência dos juízes. Então, os argumentos foram esses.
O STF rejeitou todos os argumentos apresentados pela Associação dos Magistrados e declarou que o juiz das garantias era constitucional, ressaltando, inclusive, toda esta importância que eu já explanei para vocês. A respeito da organização judiciária, eles disseram que não se trata de uma lei de organização judiciária, mas se trata de uma lei de competência. E, gente, isso está absolutamente correto. Impedimento e suspeição de juiz não é matéria de organização judiciária, não, gente. É matéria de competência, porque nós estamos falando aí de distribuição de poder dentro do âmbito do judiciário, poder de exercer a jurisdição. Isso não é matéria meramente organizativa, mas é matéria de processo propriamente dita. É matéria de competência, que foi, sempre foi considerada matéria processual. Portanto, esse argumento é absolutamente inválido, é um argumento assim realmente esdrúxulo, é um argumento absolutamente, certo? Como eu posso dizer? Absolutamente distante da realidade, certo? Distante da realidade. Não, Jonathan, se você me permite, Oi. só, se você me permite, só complementar que, apesar dessa aparente falta de plausibilidade da tese que foi rechaçada pelo STF, o ministro Luiz Fux relatou, restou vencido justamente nesse ponto principal, Sim. porque ele entendeu, né, que seria a norma, na verdade, uma permissão para que os estados implementassem como quisessem o juiz garantir, se quisessem e como quisessem, de acordo com aqueles critérios, digamos, gerais ali estabelecidos. Mas também, só complementando nesse ponto do que seria ou não competência dos estados, o STF reconheceu à unanimidade que o artigo onde se mencionava um sistema de rodízio, né, para definir quem seria o artigo 3D, parágrafo único, que ele mencionava ali, nas comarcas em que funcionar apenas um juiz, os tribunais criaram um sistema de rodízio para fim de atender posições desse capítulo. Aí o STF entendeu que esse dispositivo tinha inconstitucionalidade formal, porque invadia, né, a competência dos estados, os tribunais de justiça dos estados, para, inclusive, não só para definir, mas para proporem, né, porque a gente tem que lembrar que algumas normas são de iniciativa do Poder Judiciário. Aqui a gente tinha duas discussões, que era de quem poderia ter iniciativa da lei, que partiu do Executivo Legislativo e não do Judiciário, e se estaria entrando na competência de outros entes federativos. E aí, nesse ponto, o STF entendeu que sim, que caberia aos tribunais decidir como que especificamente ia se resolver a investidura dos juízes em cada situação, até porque a gente tem estados diferentíssimos, né? Isso é um ponto muito debatido lá, situações que diferem muito de uma região do Brasil para outra. Aliás, esse foi um dos argumentos, né, Jonathan? O pessoal que sustentava em nome dos estados do norte, os procuradores de estado do norte, principalmente, eles tentavam trazer ali, a partir da realidade do norte, uma impossibilidade de ser implementada a lei, uma impossibilidade geral de implementar a lei 3.964, né? Porque diziam que naqueles estados seria inviável a implementação do juiz de garantias por diversos fatores. Sim, boa observação, Raul, e de fato, esta disposição em específico, ela invadiu a competência de iniciativa que é dos Tribunais de Justiça, né? Sobre o ministro Luiz Fux, eu tenho uma opinião, certo? Mas está sendo gravado para evitar problemas com a justiça, eu me absterei de comentar, certo? Sim, mas juridicamente posso atestar que foi a atuação dele em todo esse processo de garantias foi algo vergonhoso, vexatório, foi um 7-1 jurídico, sabe? Realmente algo que vai ficar marcado na história do STF Um como 10-1, na uma verdade. das piores atuações de um ministro de Suprema Corte, não é nem da STF, não, da história do planeta Terra, certo? Se vou me abster de comentar mais para evitar problemas Essa com a justiça. opinião não representa a diretriz do EPP, só queria deixar claro. Sim. Estou falando por minha conta e risco. Por isso que eu vou me abster de comentar, certo? Não, eu ainda vou pegar meu AB, preciso ser primário, certo? Ter bons antecedentes, vai dar certo, vai dar certo. Então vamos continuar, vamos prosseguir. Nós estávamos neste primeiro argumento. O segundo argumento era o argumento orçamentário, certo? O que é que se dizia? Que estava se criando uma despesa sem criar receita. E é interessante esse argumento orçamentário, porque há um parecer da AGU que foi acolhido pelo STF no seguinte sentido, certo?
Primeiro lugar, preâmbulo aqui, certo? Se você for usar esta lógica de que qualquer alteração na configuração do processo penal vai gerar uma nova despesa que não vai ter uma receita indicando, outros aspectos do pacote anticrime, da lei anticrime, deveriam ter sido declarados inconstitucionais, como, por exemplo, todas as disposições que aumentam o tempo para progressão de regime. Não sei se vocês concordam, mas se a pessoa que ia progredir em um terço ou dois terços vai ficar até 70% da pena lá, se ela vai ficar mais tempo, isso é mais gasto para o Estado, não é não? Quem é que banca o preso? É o Estado. Quem banca o preso é o Estado. Então, se você aumenta o tempo de cumprimento da pena, você está criando uma despesa. E cadê a receita? A lei anticrime não apontou. Agora, ironicamente, aquilo que é um avanço civilizatório foi impugnado. E aquilo que é um avanço punitivista foi mantido. Para você ver como são dois pesos, duas medidas, como é que funciona a hipocrisia dessa associação dos magistrados nesse aspecto, né? De toda forma, a AGU ela apresentou um parecer que foi acolhido pelo STF no seguinte sentido: olha, não há criação de nova despesa. Por quê? Porque todas as atribuições e competências do juiz das garantias são atribuições e competências que o judiciário já exerce. Ou seja, de toda forma, você tem um juiz decidindo. Você tem um juiz que já decide sobre todas essas matérias. Você já tem um juiz decidindo sobre a matéria de prisões cautelares, sobre a matéria de medidas cautelares probatórias. Então, você não está criando uma nova atividade. Você está realocando atividades que já são exercidas pelo judiciário. Portanto, se o judiciário já gasta este dinheiro com o juiz, o que você vai fazer é só rearranjar. E veja, rearranjar não no sentido de organização judiciária, mas no sentido de competência, certo? Você está realocando competência. Você tira a competência que era de um juiz, então a competência deste juiz vai ficar menor, e você aumenta a competência de outro juiz. Mas no somatório vai ficar no zero a zero. Por quê? Porque quando uma coisa, certo? Se contra. Aliás, quando uma coisa ela se junta à outra, você não tem nenhum acréscimo. Você tem a mesma atividade que já era desempenhada pelo judiciário, certo? Então, esta tese foi rechaçada pelo STF e o STF entendeu que o juiz das garantias era constitucional, certo? E agora vamos às especificidades do julgado, que estão aí no nosso slide. Primeiro lugar, o STF definiu um prazo para que os estados se organizassem em relação ao juiz das garantias, certo? Este prazo é de 12 meses, prorrogável por mais 12 meses. Por quê? Porque, de fato, isso vai demandar do judiciário mais organização, uma nova organização. Isso vai demandar do judiciário uma capacidade de se rearranjar, como eu falei, uma capacidade de exercer suas competências dessa determinada forma. Por isso que é razoável você dar um prazo para que os estados eles possam se organizar nesse aspecto. E como o Raul salientou, nós temos casos muito especiais. Nós temos o Poder Judiciário dos Estados do Norte, de Roraima, Rondônia, Acre, onde você tem uma dificuldade logística muito forte, uma dificuldade logística muito grande. Até mesmo o processo eletrônico lá não é como é aqui nos nossos estados, ao Nordeste ou ao Sudeste. O processo eletrônico lá tem dificuldades tecnológicas muito grandes, né? Para que você tenha a infraestrutura, para ter um processo judicial eletrônico pleno, isso demanda muito gasto, demanda muitas dificuldades. Então, por conta disso, é razoável que haja um prazo para que o judiciário se organize, certo? E, além disso, nós temos a definição de que o juiz das garantias ele vai decidir até o oferecimento da denúncia, certo? Veja, a lei originalmente ela dizia que o juiz das garantias ele ia receber a denúncia. Agora, essa alteração feita pelo STF. O STF entendeu que até o oferecimento da denúncia, o juiz das garantias atua. Mas quem vai receber ou não receber esta denúncia já é o juiz da instrução, certo? Essa maneira ficou até mais eficiente, né? Porque o filtro de admissibilidade ele fica melhor se o juiz que for já julgar esta denúncia pela primeira vez, ele não tiver contato com a matéria. Então, esse filtro que é feito no recebimento da denúncia, ele tende a ficar mais eficiente com esta nova organização, certo? Aí nós temos aí também o alcance do juiz das garantias. Veja, as normas relativas ao juiz das garantias não se aplicam aos processos de competência originária do STF e do STJ, certo? Por quê? Porque existe lei especial que rege
o processo nestes tribunais superiores. E abro o cargo latino. Lex specialis derogatis lex geralis. Então, uma lei especial vai derrogar a lei geral, certo? O Código de Processo Penal é a lei geral. Mas onde há lei especial se aplica. Então, lá você tem regras próprias de procedimento processual penal, certo? Também não se aplica aos processos de competência do Tribunal do Júri, certo? E aos casos de violência doméstica e familiar e às infrações de menor potencial ofensivo, onde rege a Lei 9.099, certo? E onde se aplica na justiça comum, como todo federal, estadual e nos processos criminais da justiça eleitoral. Então, você tem alguns campos em que o juiz das garantias não será aplicado. E por fim, para encerrar esta minha fala, foi decidido também em relação àquela regra que o Raul comentou, certo? A regra que organizava a forma como o juiz das garantias ia ser implementado nas varas de comarca única, ela foi declarada inconstitucional pelo STF por adentrar naquilo que era de competência dos tribunais de justiça, certo? Então é isso, gente. Sobre o juiz das garantias, é isso. Alguma dúvida? Vocês têm alguma dúvida? Podem falar agora. É, show de bola. Pois se vocês não têm nenhuma dúvida, nós já vamos avançando aí para as outras partes, né? Mas de toda forma, assim, em suma do que foi dito, o juiz das garantias é um avanço civilizatório muito importante no processo penal brasileiro, certo? Um avanço civilizatório muito importante mesmo. E ele representa um avanço civilizatório, certo? Um avanço civilizatório muito grande. Gente, agora vamos. O Raul, acho que ele saiu. Ele ia ser o responsável pelos próximos tópicos, né? Estou Mas aqui, nós temos aqui. Pronto, pronto, voltou, retornou. eu te Pois é pego. isso, Raul, passa a bola aqui agora para você, certo? Pronto, cara, confesso que tu terminou a parte de juiz, né, garantias? Pronto. Terminei. Tive que resolver um probleminha do Ágora aqui, que já eu vou emendar o do EPP com o do Ágora, né? Mas agradeço aí o Jontas, que trouxe uma visão importante e muito empolgada. É, uma visão assim mais advocatícia, digamos assim. Eu até esqueci de nos apresentar, né, Jonathan? Mas Jonathan, acho que ainda é monitor do professor Sérgio Sim, Rebouças. sim. Qual é a cadeira profissional? Dois? Processo, direito processual penal 2. Dois, né? Pronto. E já está terminando aí o curso. É um cara brilhante, realmente se destacou ao longo de todo o curso pelo interesse, pelos estudos. Eu já deixei a nossa casa há alguns anos. E sou mais conhecido pela minha vivência no direito eleitoral, né, Jout? Mas o eleitoral me puxou para o criminal. Inclusive, eu aproveito para finalizar esse ponto dos garantias. Acho que o Jonathan não falou sobre isso, do alcance. Não sei se você falou, Jonathan. É o Falei rápido. sim, falei, falei sim. Ah, pronto. Porque é uma questão interessante, a da justiça eleitoral, considerando que a Constituição, no artigo 121, diz que a competência eleitoral é definida por lei complementar. E aí a gente tem uma norma que claramente está mexendo em competência, vai tirar ali uma série de competências do juiz da zona eleitoral no âmbito criminal, passar para outro juiz que vai ser o juiz de garantia eleitoral. E isso foi feito por lei ordinária. Aí o STF alegou que no passado, nas leis como. Alegou rapidamente, de uma forma até implícita, na verdade. Não? A discussão lá se aplicava no processo eleitoral tinha mais a ver, Jonathan, com a estrutura eleitoral, de ser rotativa e célere, né? Mas ninguém se aprofundou. O ministro Luiz Marques, engraçado que o pessoal critica muito ele, né? Mas ele foi o único que suscitou esse ponto do artigo 121 da Constituição. E ele, esse ponto não foi explorado. Quando o ministro, acho que foi o ministro Toffoli, rebateu, ele só disse: não, mas isso aí, quando a gente julgou há muitos anos atrás, as primeiras alterações de norma processual penal, dizendo que aplicaria para o processo eleitoral, isso foi superado, porque norma processual não mexe na competência. Tipo, foi sem sentido, é, né? Um paradoxo, que é óbvio que mexe na competência. Bom, e sobre a justiça militar, embora não esteja aí, eu acho que tiraram um slide aqui, pronto, tá aqui, é óbvio.
no alcance está dizendo ali no final, aplique sua justiça eleitoral, né? E não menciona. Essas observações, pessoal, só para deixar claro, são do próprio STF, ok? Porque não tem disponível ainda o acórdão e nem os votos. Eu não consegui até hoje, não sei se o Jonas conseguiu, mas até hoje eu nunca consegui achar voto dos ministros PDF por aí. Às vezes sai no Conjur, algo assim. Não tenho conseguido achar os votos, assisti tudo nas sessões mesmo. E tem esse compilado aí do STF de conclusões. Pois é, apenas os debates no YouTube eu tive acesso também. E a gente está esperando. E tem a sessão de julgamento, é verdade, que traz ali o dispositivo, né? Como fica objetivamente a interpretação da lei, mas a gente, para entender da maneira mais clara, ou os fundamentos, tem que assistir aí no, as sessões no YouTube. E a justiça militar foi mencionada em alguns momentos como uma hipótese de não aplicação de garantias. Depois ela passou a ser mencionada sem debates, como também uma hipótese alcançada pela norma, e pronto, acabou prevalecendo de uma maneira meio implícita que se aplica a ela, porque ela não está nas exceções. Mas ao contrário da Justiça Eleitoral, ela não se menciona que de uma maneira explícita que ela é aplicada. Mas parece que nos realmente que os únicos casos seriam a violência doméstica e o júri. E teve ministros que inicialmente discordaram, né? Houve ministros achando que devia se aplicar para o júri, porque antes do início do processo no júri em si, a gente tem uma fase de deliberações sobre medidas cautelares, né? Ah, e aí o ministro Zanin, principalmente, começou entendendo que se aplicaria o juiz de garantias nesse momento de investigação. Porém, depois, para se alinhar mais aos pares, alguns ministros que estavam divergindo caminharam para um sentido mais convergente, né? No mesmo sentido foi a questão da violência contra a mulher, que no começo não se sabe, ficou em discussão se a simples natureza ou dinâmica mais sensível dos casos ali justificaria, mas acabou prevalecendo que sim. Bom, Até então. porque, Raul, o juízo promulgado pela Lei Maria da Penha, ele não é um juízo estritamente criminal, né? É um juízo híbrido, o juízo do procedimento da Lei Maria da Penha. Então, as medidas cautelares previstas na Lei Maria da Penha, por exemplo, as medidas protetivas de urgência, elas, inclusive, independem de processo penal. Elas independem de investigação criminal, certo? É possível que elas existam. Ainda que não haja investigação criminal. Por quê? Porque é um juízo que também é cível. É um juízo que, ao mesmo tempo, é criminal e cível. Então, por conta dessa peculiaridade, seria até mais dificultoso sustentar, teoricamente, a aplicação do juiz das garantias, né? Se é algo que é aplicado ao processo penal, um processo híbrido não seria tão compatível quanto é um processo estritamente criminal. Não, verdade, importante isso. Bom, então, superada a questão dos garantias, que afeta vários outros pontos, né, que a gente tem com medidas cautelares, passam a ser de competência do juiz de garantias, a não ser uma vez recebida, ou melhor, nem recebida, proposta a denúncia, né? Que aí esse é um ponto que eu já começo falando dos assuntos complementares, que o STF entendeu, diferentemente do que constava na lei, que a competência do juiz garantia se encerra com a propositura da denúncia e não com a admissão da denúncia. A gente sabe que no processo penal, após ser oferecida a denúncia, há um juízo prelibatório para se aceitar para se identificar uma plausibilidade da denúncia, de se identificar o preenchimento dos seus requisitos. Após a resposta à acusação ou defesa preliminar, temos uma nova decisão ratificando esse recebimento, né? E tanto um ato como outro, pela interpretação do STF, vencido o ministro Fachin, passa a ser de competência do. Ficará, manterá, na verdade, continua a ser de competência do juiz da instrução e não do juiz de garantia. Então, o juiz de garantia não vai ter contato realmente nenhum com a parte pós-investigação, né? Obrigado, Jonathan. Um abraço, amigo. E, inclusive, pessoal, sobre a lei como um todo, o Jonathan, como eu disse, trouxe uma perspectiva muito advocatícia, e eu aproveito aqui, sou advogado também, mas passei boa parte da minha formação e da minha atuação pós-faculdade no Ministério Público. Então, talvez eu não tenha uma visão tão categórica quanto ele acerca
dos resquícios de fascismo presentes na nossa legislação anterior. É verdade, o Código de Processo Penal, quando foi instituído ainda na década de 40, tinha sim uma inspiração em regimes inquisitoriais ou totalitários, mas com a série de alterações que foram feitas, embora fique meio confuso, né, enquanto diploma que concentra as principais normas processuais penais, ele estava adequado à Constituição Federal. Eu entendo que ele estava adequado à Constituição Federal. A gente não pode dizer assim que sem o juiz das garantias a gente estaria num sistema incompatível com a tutela dos direitos humanos e fundamentais, certo? Porque a gente estaria dizendo que o nosso regime até agora era um regime inconstitucional. E ele não era. É óbvio, a gente está desde a Constituição de 88 seguindo determinadas normas, claro, tendo avanços e substanciais, como foi na alteração de 2008, que inclusive a ordem de oitiva do réu, né, que era ouvido lá no começo do processo, passou a ser ouvido no fim, para se fortalecer o contraditório ampla defesa. É um exemplo de alteração que houve, muito importante. E aí uma coisa é você voltar atrás, né? Você tem uma alteração que melhora o atendimento dos direitos fundamentais e dos princípios constitucionais, e aí você quer regredir. Isso aí é uma coisa. Outra coisa é dizer que precisamos mudar porque o atual sistema é completamente inconstitucional. Todavia, como o Jonathan também colocou, o legislador teve uma opção legítima de trazer ali alterações com a finalidade realmente de que essas relações fossem alterações fossem cogentes, essas inovações fossem cogentes e aplicadas a todo o país, né? Seguindo a linha do ministro Fux, era realmente algo perigoso, né? Queria dizer que o legislador opta por implementar uma nova dinâmica processual, inclusive de competência jurisdicional, e aí os estados vão decidir se aplicam ou não. Isso seria muito estranho, e aí ia gerar dois processos penais distintos. Imagina, um estado tendo um processo penal com juiz de garantias e outro não. É uma coisa, no mínimo, bizarra. Então, o STF parece ter acertado, e a lógica que prevaleceu dos ministros foi essa, de que trata-se de um avanço, embora não estivéssemos no regime inconstitucional antes, foi um avanço legítimo e que não invadiu a competência, nos pontos que o STF manteve, né, a lei, não invadia a competência dos outros entes federativos, nem a iniciativa privativa do Poder Judiciário para propor leis de organização judiciária, né? Mas, então, entrando aqui para já encaminhar para o final, pessoal, nos outros pontos, essa questão da denúncia, eu acabei de falar, né? Está aqui, inclusive, no resumo, a competência de garantias termina com o oferecimento da denúncia. Eu confesso que me parece acertada a visão do ministro Fachin, porque, vejam, a lei, ela diz, no sentido literal, realmente, que o juiz de garantias teria seu último ato com a admissão da denúncia ou a rejeição da denúncia. E aí, se fosse admitida, né, passaria a bola para o juiz da instrução, que iria ratificar ou não depois a admissão da denúncia. E essa foi a opção da lei. Para você dizer que a norma é inconstitucional, ela tem que ser desarrazoada. Né? A gente tem que ter. Isso é algo que vale para qualquer âmbito jurídico, certo? Eu queria que vocês sempre mantivessem isso em mente. Quando a gente vai discutir constitucionalidade de lei, a gente não está discutindo se a norma deve, tal interpretação é melhor que a outra, qual é a mais efetiva. A gente está discutindo se é irrazoável, né? À luz dos mandamentos constitucionais e do sistema jurídico como um todo, que tem que ser coerente, uno, aquela interpretação mais literal da norma. E a gente pode fazer uma interpretação conforme para modificar, até é um mecanismo muito usado no Brasil e no exterior não é tanto, e muitos criticam, né, essa possibilidade de interpretação conforme, mas assim, às vezes me parece é que ela resolve um problema, para em vez de você descartar a norma simplesmente, você só faz uma interpretação que é possível, mas não é a interpretação literal, que seria aquela normalmente mais
recomendável, né? Para a gente não fugir das orientações, senão tudo fica subjetivo. Quanto mais objetividade no direito, melhor. Enfim, mas então, tenho isso em mente. Por isso que eu critico essa. E eu endosso a posição do ministro Fachin no ponto e critico o que foi decidido, porque a lei não era desrazoável. É uma opção legítima que o legislador queira que a competência do juiz de garantias termine com o recebimento da denúncia. E o STF, por questões muito relativas, acabou entendendo que deveria o juiz ficar com tudo a partir da existência de uma ação penal, né? Que o juiz de garantias deveria ser só para investigação e pronto. O que talvez faça mais sentido, mas não era o que a lei previa. Ok? Sobre a prisão, uma coisa que a lei previa de uma maneira muito forte, e é por isso que a verdade, pessoal, é essa também, que os advogados estavam loucos para que fosse implementada esse instituto, essa alteração, porque se fosse aprovada como estava na lei, geraria abertura para milhares de habeas corpus. A lei dizia lá que se não fosse concluída a investigação no prazo legal teria que ser automaticamente, sem possibilidade de prorrogação, teria que ser automaticamente relaxado à prisão. Não importasse por que a pessoa estava presa, todos os elementos bonitinhos estarem preenchidos, teria que ser relaxada à prisão se não fosse cumprido aquele prazo ali de 10 dias, que anteriormente podia sim ser prorrogado de maneira fundamentada. O problema que acontecia eram prorrogações com fundamentação genérica. Essa foi uma das críticas que se fez muito à fase lavajatista, né? Onde pessoas ficavam presas. Ainda hoje tem isso no Brasil, pessoas ficam presas provisoriamente por anos. Então, isso é um absurdo, você ficar preso ali de maneira provisória. E claro que isso é detraído da pena se você for condenado depois. Mas tem gente que depois é absolvida. É a presunção de inocência, né? Então, essa prisão provisória não é feita para ficar durando anos e, ah, não, deixa lá. Mas o STF entendeu que é inconstitucional essa previsão peremptória de que o juiz teria que relaxar decorrido o prazo e devolveu ao juiz, ou melhor, manteve com o juiz a possibilidade de renovar o prazo para se concluir a investigação, manter a prisão ou outra medida cautelar, desde que fundamentadamente. A ideia da interpretação que foi dada à lei é de que vamos colocar uma maior lupa, o judiciário vai ter mais rigor na supervisão dos seus próprios atos relativamente a medidas cautelares, especialmente à prisão, certo? E também pode passar, inclusive, Natália, agora pode passar. Foi também declarado inconstitucional a norma que proibia de modo absoluto. Pode até passar mais uma vez. Até passar mais uma vez. Pronto, audiência de custódia. A audiência de custódia, pessoal, para quem não sabe, eu não sei bem qual é o semestre que cada um aqui está, mas a audiência de custódia é aquela audiência necessária em razão do Pacto de San José da Costa Rica. Quem aqui já passou do terceiro semestre certamente já ouviu desse pacto, que é o professor William Marques. Tem que o professor William Marques não dá mais aula nos dois, né? É só em um. Mas enfim, o Pacto de São José da Costa Rica, ele também é chamado de Declaração Americana dos Direitos Humanos, né? Convenção Americana dos Direitos Humanos, perdão. Ele prevê ali a audiência de custódia, uma norma de eficácia supralegal no Brasil e obrigatória. E ele prevê ali a audiência de custódia como aquela audiência para se manter ou não a prisão de determinada pessoa, né? Inclusive, eu citei aqui o professor William. O próprio professor William passou por uma audiência de custódia que ficou famosa no, na, entre os alunos da UFC, por muito circularem os vídeos. Teve uma prisão no aeroporto, né? E depois teve a audiência para se definir se mantinha a prisão ou não. E aí, na audiência, o juiz relaxou, porque era um negócio absurdo, realmente. Então, a lei 13.964 previu que a audiência de custódia não poderia ser feita. Esse diabo é isso, tanta gente entrando já nos finalmente aqui, ainda no meio curso.
A audiência de custódia não poderia ser realizada jamais pela via eletrônica, pela via virtual, certo? E o STF entendeu que isso é inconstitucional. Havendo urgência, pode ser realizada a audiência de custódia. E eu digo mais, embora esteja assim, em caso de urgência, ficou muito claro do julgamento do STF que eles vão ter um olhar bem flexível com isso. Ao contrário da exigência de fundamentação para manutenção de prisões e medidas cautelares, o STF deixou bem visível que existe uma tendência a nós virtualizarmos as coisas e mantermos essa virtualização que foi muito ampliada com a pandemia, né? Vejam, essa lei foi aprovada em 2019, certo? Final de 2019. A pandemia não era nem cogitada ainda, embora estivesse começando ali na China. Então, e aí, com a pandemia, o judiciário mudou completamente. Hoje, né, aqui no Ceará, quase tudo ainda é feito virtual no tocante a audiências. Embora em alguns estados isso seja diferente, o STF tem essa consciência de que agora nós temos não só o costume, como a possibilidade técnica de fazer muito mais coisas de forma virtual e eficiente. As unidades, né, prisionais, inclusive, estão melhor equipadas para fazerem audiências virtuais. E aí o STF deixou claro que não só é possível, de maneira fundamentada, fazer audiência de custódia, como sinalizou informalmente que isso é algo que vai ser muito usado, principalmente para resolver os problemas dos estados do norte. Foram aqueles estados, como eu mencionei aqui mais cedo, onde os representantes nas sustentações orais mais destacaram que o juiz de garantias ia gerar um ônus muito grande, uma dificuldade de locomoção dos juízes, e que essas normas sobre audiências também iam ser de difícil cumprimento ante a realidade logística. Pois bem, com a adoção dos mecanismos virtuais, isso seria facilitado, e o STF deixou isso bem claro. Saiu aqui a apresentação para mim, Natália, mas eu consigo desenrolar aqui olhando na outra página. Então, já realmente indo para finalizar, nosso tempo está acabando, sobre sistema de arquivamento, que é outro ponto bem importante. O Código de Processo Penal previa, até antes da Lei 3.964/2019, que o arquivamento era promovido, requerido pelo Ministério Público, o arquivamento do inquérito, né? Como o Jonas aqui explicou aquela dinâmica investigatória, a gente tem ali finalização do inquérito, o delegado orienta pelo indiciamento ou não do investigado, isso quer dizer que ele está orientando pela promoção de denúncia ou não, e aí o Ministério Público vai decidir se oferece a denúncia ou não. Em vez de oferecer a denúncia, ele pode pedir diligências complementares, e ele pode também oferecer, pode pedir o arquivamento logo, se entender que não é caso de seguir com a ação penal. E aí, quem confirmava o arquivamento era sempre o juiz. Pela nova lei, quem faz isso não seria mais o juiz, seria o órgão do Ministério Público administrativamente superior àquele membro ministerial promovendo a denúncia ou não, certo? Câmaras de revisão do Ministério Público ou outros órgãos com denominações próprias dos Ministérios Públicos estaduais, né? E a nova lei previa que então o juiz não ia fazer mais nada, o juiz não tinha mais poder nenhum sobre isso, caberia ao promotor enviar para o órgão de revisão. E também poderia a vítima apresentar um recurso no prazo de 30 dias para esse órgão de revisão. Embora o órgão fosse ter que revisar de qualquer maneira, certo? Caberia à vítima, em se interessando, apresentar um recurso referente ao pedido de arquivamento do Ministério Público. E o que o STF decidiu? O STF decidiu que, embora essa dinâmica seja aplicável, o juiz deve ter o seu poder, dever, poder dever, na verdade, de
obstar o arquivamento definitivo preservado. Ou seja, para o STF, nós não podemos impedir que o juiz se insurja contra o pedido de arquivamento e inste o órgão superior do Ministério Público a revisar. Certo? O que é um pouco. Parece um pouco sem sentido, e é, se você considerar que, na verdade, sempre o órgão do Ministério Público vai revisar, é uma obrigação, não importa o caso, tem que mandar para o órgão de revisão do Ministério Público. E aí você pensa, ah, então essa discussão toda é para dizer que o juiz pode mandar para o órgão do Ministério Público, que vai ter que analisar de qualquer modo, né? Então, poderia parecer dispensável a própria possibilidade de recurso da vítima e do juiz. Se opor ao arquivamento, considerando que, de qualquer maneira, o órgão de revisão vai ter que confirmar. Mas, na prática, pessoal, isso pode ser importante porque a gente vive numa realidade de milhares de processos, né? Então, imagina tanta coisa que vai chegar para o órgão superior do Ministério Público. Quando chega com o recurso de uma vítima ou com a manifestação judicial contrário ao arquivamento, isso pode chamar a atenção do órgão que vai tratar com mais seriedade ou atenção aquele caso, entendeu? Por isso é interessante que tenha se possibilitado o recurso da vítima, até mesmo a atuação do juiz de maneira a obstar o arquivamento imediato, o que é muito raro. Os juízes realmente só fazem isso quando é uma situação gritante de omissão do membro do Ministério Público, digamos assim, certo? Outra coisa importante, pessoal, sobre as provas, a Lei 13.964, pronto, está aqui, prova inadmissível, inclusive no resumo que está aparecendo para vocês. A Lei 13.964 dizia que se um juiz estivesse julgando o processo, certo? E ele entendesse que determinada prova era nula, ele não poderia mais julgar o processo. O que a gente faz hoje em dia? O juiz, ele tem que reconhecer a nulidade e descartar a prova, não pode considerar na fundamentação dele aquela prova. Mas a lei queria que, para evitar o que o Jonas falou aqui, né, daquela visão de afunilada, aquela quase vontade assim de condenar a pessoa por ter visto o que supostamente aconteceu, né, acompanhada da investigação, sabe? Porque às vezes você tem ali, pega um celular. E aí descobre que tem um monte de coisa no celular que revela a prática do crime mesmo. Só que a apreensão foi ilegal, então a prova é nula. Mas aí o juiz sabe que a prova existe. E isso poderia afetar ali o julgamento. Mas o STF entendeu que seria muito custoso e bagunçaria demais a dinâmica processual você impedir o juiz que reconheceu a nulidade de uma prova, qual seja ela qual for, julgar o processo. Nem sempre a gente vai ter uma situação onde existe uma. Sequer uma potencial contaminação subconsciente do juiz, né? Por mais que ele esteja descartando ali a prova da análise, ele ainda tenderia a condenar, nem sempre vai. E aí o STF prevaleceu que não poderia ser feito isso. Até porque, às vezes, a prova é reconhecida, a nulidade é reconhecida já no tribunal, né? Habeas corpus. Aí, quando voltar, quer dizer que aquele juiz que foi o relator que monocraticamente reconheceu a nulidade, ele não vai poder participar do julgamento. Então, geraria muitos problemas nesse sentido. E, bom, tem alguns outros pontos que a gente poderia comentar, pessoal, mas o tempo já está esgotando aqui. Eu já tenho, como eu disse, o outro minicurso do Ágora, mas acho que já falamos do principal aqui para vocês. E eu agradeço a atenção, mais uma vez, todos e todas. Quem quiser seguir o EPP nas redes sociais, é EPP, UFC, né? E me coloco à disposição também aí para quem quiser entrar em contato diretamente comigo, fique à vontade. É fácil aí me achar em qualquer WhatsApp ou Instagram. Pode pedir para a Natália, enfim. E é isso. Espero que tenham entendido e gostado. E aí, parabéns do CA pela Semana do Direito e pelo convite também. Gratidão, Raul. Até mais, até o próximo encontro de 7h30. Já já vou para lá. É, 7h30 aqui.
Até, né? Tá bom. Tchau, tá. Obrigado. Agora, gente, já tá aí no chat. Calma, então vou pedir para abrir aqui. Calma, gente, calma. Vai aceitar, eu só vou pedir aqui para abrir. Eu já estou pedindo aqui para abrir, quando me responderem, aí eu aviso para vocês. Os meninos já vão abrir. É só um minutinho que eles vão entrar aqui no e-mail para poder liberar o. É porque já com o curso, aí tá tendo esse delayzinho, mas vai dar certo. Tá pronto, então já deu certo. Aqui novamente está no chat o form para quem entrou agora. Podem colocar a presença de vocês. Sim, Wellington, já acabou o evento. A diferença entre a diferença é porque vai ser para o certificado da Semana do Direito, 32 horas. Se você quiser o certificado, é de 1 hora de extensão, que serve como extensão quando você vai cadastrar as horas complementares. Para visualizar quais discussões? Não entendi essa pergunta. Você pode formular de novo? Ah, sim. Tá com o CACB, CACB, arroba CACB UFC. Como está sendo disponibilizado
nos grupos. Você é da UFC, porque está sendo disponível debates. Não entendi. Cortou. Então, você tem que seguir aqui. Eu vou colocar no chat. Arroba CACB UFC. Fora o Instagram, você vai ter acesso pelo seu e-mail. Se não estiver na caixa de entrada, você abre o seu e-mail e olha no spam. Geralmente, os links já estão lá disponibilizados. Qualquer coisa, você entra em contato pelo Insta do CACB ou pelo e-mail do CACB. Eu vou colocar aqui também no chat, disponibilizar. Não, ele não vai estar salvo no Insta. Essa discussão que teve agora. Ela só vai ser disponibilizada talvez depois, mas foi gravada. Agora vai ter o próximo mini curso, que será agora às 7h30 do Grupo Ágora. Não, só vai ter. Foi gravada. Não, vai ter. Só dessa palestra tem de 1 hora, mas você escolhe no, é, na presença, no Fórum da Presença. Tem lá para você escolher a presença ou o certificado. Se você escolher o certificado, só vai valer 1 hora de extensão para essa palestra. Agora, se você escolher a presença, vai ser para o certificado de 32 horas da Semana do Direito, que compõe os painéis de 75% e de 50% para quem trabalha. O de 9h30 vai ser a palestra do Grupo Ágora. Deixa eu só olhar aqui o painel. A palestra gravada, teoricamente, ela só vai ser disponibilizada depois. Clara Reis, você poderia, deixar seu contato aqui, porque caso já. É porque está acontecendo um delay e mais pessoas do que estavam presentes estão assinando formas, porque está sendo vazado o link. Mas se você me colocar seu contato aqui no chat, ou você entra em contato pelo Instagram, ou por algum dos grupos do CACB e fala, que aí a gente resolve. Tá, moço, tá sendo. É porque aparecem mais pessoas do que estavam presentes, porque a gente está acompanhando. Aí, Clara, por favor, você entre em contato pelo Instagram, pelo WhatsApp, qualquer forma, aí a gente resolve o seu caso, aí você diz a palestra específica que nós resolvemos, não se preocupe, caso você não tenha conseguido sua presença. Vou só olhar aqui qual é a próxima palestra para te avisar. No caso, a próxima palestra de 19h30 vai ser a engenharia da cassação de mandatos, fundamentos e consequências. Eu vou colocar até aqui no chat, para quem quiser ir para lá, já pode ir aqui. Tem o WhatsApp do CACB. Eu vou colocar aqui o meu, tá certo? Aí você entra em contato e a gente resolve. Vou botar aqui o meu. Chama lá. E aí a gente resolve. Você diz: olha, eu estava na palestra tal, não consegui o link de presença, que a gente resolve.
E aqui é o link da próxima palestra, que é a de cassação de mandato, que vai ser apresentado pelo Grupo Agro UFC. E no caso é o Raul também. Eu acho, gente, que já deu, né, o tempo de. Aí eu vou me dirigindo para a próxima. Qualquer dúvida que vocês tenham, vocês entrem em contato pelo Instagram ou por algum dos canais de aviso que tem no WhatsApp, que a gente resolve. Não se preocupem que resolve. Ou também, no caso, quando for na sexta-feira presencial, vocês vão procurar alguma pessoa, tipo, tanto do CACB ou da comissão organizadora, que nós vamos averiguar seu caso. Eu vou me despedindo aqui, viu, gente? Tchau, e boa palestra, boa semana do direito. Obrigada.